Muito bem, pessoal, estamos retornando para a última partida do Estádio Aberto de São Paulo 2011, no seu terceiro dia de jogos. Primeira rodada, Ricardo Melo e Henrique Cunha, jogo entre brasileiros. Ricardo Melo, cabeça de chave número 1 do torneio, atual campeão, 30 anos, nascido e residente em Campinas, 1,75m de altura, 73kg. Profissional desde 99, atual ranking 76, melhor ranking 50 em julho de 2005. Premiação em 2010, pouco mais de US$170 mil na carreira, ele ultrapassou a barreira de US$1.100.000. Seu adversário Henrique Cunha, tenista vindo do Quali, 20 anos, nascido em Jaú e atualmente residente em Durham, nos Estados Unidos. 1,78m de altura, 64kg, profissional desde 2009, atual ranking 1.432, melhor ranking 668 em outubro de 2009. Em 2010 ele jogou muito pouco, US$300 apenas de prêmios, na carreira US$6.009. Este é um confronto inédito, primeira vez, portanto, que Melo e Cunha se enfrentam no circuito. E o vencedor deste confronto jogará contra Sun Huaiyang, de Taiyuan, ou Gastão Elias, de Portugal, outro tenista vindo do Quali. Muito bem, vamos agora com imagens do estádio do Parque Vila Lobos trazer a última partida da primeira rodada a ser jogada no estádio hoje entre Ricardo Melo e Henrique Cunha. Percebeu aí que o juiz tem um sotaque português. Se já tínhamos o Zé Carioca que tem sotaque carioca, esse é o Manuel da Padoca. E vamos começar com a partida dentro de instantes. Segundo o Manuel da Padoca, o Ricardo Melo ganhou o sorteio e ele escolheu servir, ele escolheu o serviço. É mais um corajoso. Tivemos o Fernando Romboli, que venceu o Thiago Alves há pouco. E agora o Ricardo Melo, que é tricampeão da Aberto de São Paulo. Ele foi campeão das últimas duas edições. Aí está ele, Ricardo Melo, chegando para a partida e recebendo as bolas, vai servir no primeiro game da partida. Quem serve? Portanto, estamos aqui, Ricardo Melo, iniciando mais uma vez a sua defesa, já que em 2010 ele defendeu o título de 2009, agora temos aqui ele defendendo o título de 2010. Lembrando a você que o Henrique Cunha está jogando contra ele, veio do Quali, com uma boa campanha no Quali. 30-0. Mais um erro do Cunha, 30-0.
por ter vazado o quali, o Henrique Cunha ganhou 5 pontos para o ranking da ATP. O Ricardo Melo tem que defender 125 pontos do título de 2010. 40-0. Bom serviço. Matthew errou Henrique Cunha. 40-0. Game point para Ricardo Melo. Temos aqui uma grande diferença de ranking. Ricardo Melo, cabeça de chave número 1 do Aberto de São Paulo, atual número 76 do ranking. Henrique Cunha, que é o número 1432. Erro do Henrique Cunha na rede, game para Ricardo Melo, que faz 1-0 no primeiro set. Agora o serviço é de Henrique Cunha, segundo game do primeiro set. Pareceu ter sido fora essa bola do Melo. O Cunha reclamou e questiona novamente. Dessa vez sem juiz de linha para marcar. Pois é, vamos aqui ao replay, produzido pela TV8. Pareceu ter saído, bola muito duvidosa, mas vamos ver aqui a foto chart aqui mostrando que a bola tocou a linha, portanto bola boa, muito justa, no finalzinho da linha, que coisa. Agora, depois que o Henrique Cunha fez aquela devolução sem querer, a bola pegou na madeira, ele jogou essa bola pro Ricardo Melo, olha só. Essa também tocou muito rente a linha. Tão rente quanto a bola anterior que o Ricardo jogou para ele. Portanto, incrível, as duas bolas foram boas. Essa era só com o juiz. O Henrique Cunha reclamou. Na sequência ele perdeu o ponto no erro na rede, 0-15. Ele que por enquanto ainda não marcou nenhum ponto nessa partida. Nossa, que bola. Grande jogada do Ricardo Melo. 0-30. Grande bola profunda. Este habilidoso jogador, nascido e residente em Campinas, 30 anos, experiente, Ricardo Melo. 0-30. Até que tem um bom saque. O Henrique Cunha perdeu poucos games na fase qualificatória. 0-0. Ele que ganhou todos os 3 jogos por 2-7-0. Mas aqui ele não está conseguindo manter um equilíbrio, pegando o Ricardo Melo, jogador mais experiente. Está tendo problema. 0-40, triple break point. Pegou mal agora. Mesmo assim a bola entrou. Grande devolução agora do Cunha. Grande devolução. 15-40. E aí o Melo pelo. Acabou cometendo o erro forçado. 15-40, duplo break point. Esse para o Henrique Cunha, 30-40.
breakpoint número 3. Bateu na rede, o Henrique Cunha, teu Sousa quebrado logo de cara. Ganhei para Ricardo Melo, que quebra o serviço do Henrique Cunha logo no primeiro game para fazer 2-0 no primeiro set.